pessoal, estamos na área com mais uma edição do nosso Onda Esporte. Sejam todos bem-vindos. Onda Oeste. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte. Os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção em Piuí. Olá, e aí galerinha, como é que vocês estão? Tudo certinho? Estamos na área com mais uma edição do nosso Onda Esporte. Hoje, 29 de novembro de 2022 ainda. É isso aí. Sejam bem-vindos. A partir de agora, estamos por aqui trazendo as informações da Copa. Tudinho, tudinho pra você. No oferecimento da Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Você, meu amigo, que tá construindo, tá reformando, é aquela peleja, aquela gastação de dinheiro danada. E aí, ó, você tem que ter um parceiro ali, né, que oferece para você, que seja o seu braço direito, que oferece aquele suporte bacana, legal, que tem um crediário facilitado. E nós estamos falando da Cogil Materiais para Construção, Mari. Com toda certeza, viu, Gabi? Se você está construindo ou reformando, dá uma passadinha na Cogil, conversa com os vendedores lá, você não vai se arrepender e com certeza você vai fazer um belo negócio e com aquela forma de pagamento facilitada que cabe no seu bolso. Cogil! É isso aí, menina! Sensacional! Deixa eu dar as boas-vindas pra ela de volta aqui. Oi, oi! E aí, tudo bem? Ótima Olá. Tarde pra você. Obrigada, Gabriel. Tudo bem? Mari, boa tarde. Boa tarde, pessoal. Estamos aí de volta. Boa tarde, Roseli. Boa tarde, Gabs. Boa tarde a todos vocês. Seja muito bem-vinda de volta, viu, Roseli? Obrigada, obrigada. Roseli, eu tenho uma notícia quentíssima aqui para passar para os nossos ouvintes daqui a pouquinho, porque antes nós vamos falar desse jogão que foi ontem, Brasil e Suíça, um jogo meio que amarrado, mas deu boa pro Brasil, hein? É isso aí, Gabriel. O Brasil venceu a Suíça ontem por 1-0. A partida começou às 13 horas pela segunda rodada da fase de grupos. A seleção europeia segurou a partida inteira com uma defesa forte e tentando fazer ligações diretas no ataque para Embolo, com muita força física, se aproximar do gol, porém não conseguiu chegar com grande perigo. A Suíça teve apenas 6 finalizações, nenhuma em direção ao gol de Alisson. Do lado brasileiro, o escolhido para substituir Danilo foi o zagueiro Militão, improvisado pela lateral direita, e Fred como volante ao lado de Casemiro, enquanto Paquetá fazia a função de Neymar na criação de meio campo. Durante a primeira etapa, a seleção brasileira teve dificuldade de manter a posse de bola. Mesmo assim, chegava com boas chances no ataque, pela qualidade do quadrante de ataque. Como tem se repetido durante essa Copa do Mundo, o primeiro tempo terminou em 0-0. Para a segunda etapa, Tite preferiu substituir Lucas Paquetá por Rodrigo, que entrou bem, conseguindo segurar melhor a posse no meio-campo, enquanto distribuía a bola para os atacantes. Vinícius Júnior fez ótima partida. A todo momento recebia lançamentos ou passes e levava para a linha de fundo, se aproximando de boas jogadas. E foi ele quem fez um ótimo lance. Aos 20 minutos do segundo tempo, disputa de bola no meio-campo e sobra com Vini, conduzindo em direção ao gol e chutando cruzado, tirando do goleiro para o fundo das redes. Muita comemoração. Porém, o VAR analisou e decretou o impedimento de Richarlison, que disputou a bola no meio antes de chegar até Vinícius. Depois do gol anulado, o Brasil melhorou e chegou cada vez mais perto de marcar. Aos 37 minutos da segunda etapa, mais uma vez, Vini Júnior faz linda jogada pela esquerda e toca para Rodrigo na entrada da área, que faz um toque curto com Casemiro. O volante gira e chuta forte para marcar o único gol da partida. 1-0 Brasil. A segunda seleção a se classificar. Apenas Brasil, França e Portugal já se classificaram na segunda rodada da fase de grupos, com 2 vitórias. A próxima partida brasileira é sexta-feira, às 16 horas, contra Camarões. É isso aí. Ô, Mari, antes da gente colocar os comentários aqui na bancada, eu quero só ler para os nossos ouvintes aqui de última mão. Ontem, no jogo do Brasil, e o lateral esquerdo, Alex Sandro, foi substituído pelo reserva da posição, Alex Telles. O jogador reclamou de dores no quadril esquerdo e hoje, pela manhã, foi reavaliado, sendo constatada uma lesão. Mais exames foram solicitados, porém, a princípio, ele não estará em campo contra Camarões e já está em tratamento para tentar voltar nas oitavas de final. Além de Alex Telles, né, Everton Ribeiro também já cumpriu a posição de lateral esquerdo, porém não joga pela posição há muito tempo. Então a gente queria passar isso de última hora, essa informação aqui, né, que surgiu agora. O Daniel acabou de passar pra gente aqui. Então, notícia ruim, né, porque
o nosso... O Alexandre estava fazendo um jogaço de bola nessa partida de ontem. E você sabe que nessa partida de ontem ele não foi muito falado, mas ele, assim, os números dele foram os melhores da partida. É verdade. A gente vendo, assim, não faz muita conta, mas depois vendo lá os números, você vê como que ele se saiu bem. Que triste. É verdade. De acordo com a imprensa toda, ontem o nome do jogo foi Vini Júnior. Vini Júnior. Que arrebentou. Nossa, jogou demais, ajudou ali, fez passes, o tempo todo correndo, correu muito e deu certo, né? Fez o dele também, mas ali o Richarlison estava impedido de acordo com o VAR, né? Então... Foi um jogão de bola, o jogo começou primeiro tempo, Brasil contra a defesa da Suíça, né? E lembrando que a Suíça já foi para a final sem tomar nenhum gol, foi para os pênaltis, para você ver o quanto é equilibrada aí a defesa e a marcação aí do time suíço ou da Suíça. Portanto, o Brasil conseguiu quebrar essas linhas ali e fazer um gol aí, portanto, vencendo por 1-0. Teve esse gol do Vini Júnior, um golaço, né? Bateu ali cruzado no cantinho do goleiro, sem chance nenhuma para a defesa. Se não tivesse o impedimento do Richarlison aí, que na verdade... A bola foi pro Vini, que o Vini não estava impedido. Quem estava impedido era o Richarlison. Na verdade, ele estava voltando, né? Do impedimento. E eles fizeram aquela linha ali na frente dele, sobrou lá atrás. Acabou participando do lance. Foi, né? Muito triste. Foi anulado esse gol. Mas é, porque eles esperam a gente comemorar, né? Pra depois anular. Sacanagem. É o tal do VAR, né? É bom pra uns, mas é ruim pra outros. Pois é. O Neymar agradeceu a comemoraçãozinha lá do negócio em que ele faz assim, que o Vini comemorou. Ele falou, o gol não valeu, mas eu agradeço. Mas a comemoração valeu. Mas eu agradeço pela homenagem aí. E pela boca do Ronaldo, fenômeno, o melhor, tanto do último jogo, do outro jogo da seleção brasileira, quanto esse jogo agora, que foi ontem, o melhor em campo foi o nosso querido Casemiro. É verdade, Casemiro fez o segundo gol, né? O primeiro, o gol válido, mas na verdade o segundo gol, né, pra gente. E ele jogou muito também, foi linda aquela jogada do gol dele, hein, gente? Foi lindo. Fez bonito mesmo. Muito rápido os passes ali, papum, é gol e já era. E sai pro abraço, corre pra galera, é isso aí. E outra coisa que a gente não pode deixar de falar, que todo mundo vai perguntar, é... Neymar, faz falta ou não faz falta? Eu acho que faz, mas nós não estamos a pé sem ele, não. Assim, tem jogador bom lá e que faz bem ali... A distribuição da bola no meio campo ali, assistência aos atacantes, mas eu acho que faz sim, porque ele dribla igual ninguém, ele é muito fera. Eu tava falando pro Gabs hoje mais cedo, né, durante o show da Onda, a gente tava conversando sobre esse assunto, e eu falei pra ele que a minha impressão sobre a falta ou a participação do Neymar, obviamente ele puxa a marcação pra ele, então acaba sobrando um espaço ali entre um e outro, e outra coisa porque ele carrega a pressão toda nele. Então o que acontece? Quando você entra em campo com um cara que a pressão tá nele, obviamente você se sente mais livre, mais leve para jogar o seu futebol. Agora, quando essa pressão, que é enorme, é um país inteiro, né, nas costas de uma pessoa, quando você dissemina isso para 11 jogadores, os 11 entram nervosos. Eu acho que isso acontece muito. Entra todo mundo assim, nossa, agora todos nós somos o centro das atenções. E aí? Agora ferrou, né? E aí jogaram, eu acredito que eles jogaram muito bem, sim. Concordo com você também da posição de que a gente não fica a pé sem o Neymar. Mas que ele fez uma faltinha ali, fez, com viu? Com certeza. E fomos falando no Neymar, Gabigol, você tem aí notícias sobre ele? Neymar tá se recuperando, né? Tava fazendo um tratamento intensivo mesmo, dia e noite, 24 horas por dia. Tá dormindo na recuperação lá na sala de... Fisioterapia, na recuperação mesmo. Tá dedicado, foco total aí na recuperação, porque ele quer voltar aí o mais rápido possível, o mais rapidamente possível. O que me deixa intrigado aí na falta do Neymar é que aí o Tite tem que mexer. Aí são dois problemas, meu amigo. Aí ele vai lá e coloca um cara, um zagueiro lá, acho que jogou bem, mas foi o Pedro, gente. Eu acho que eu não faria esse tipo de substituição. Mas enfim, cara, eu não sou o técnico da seleção, eu posso dar meu espetáculo, assim como você também pode. Cada brasileiro se sente um técnico numa hora dessa. Então,
Isso aí é uma coisa do nosso técnico, tá à frente lá. Então a gente tem que respeitar as substituições dele lá, que ele faz, né, as mudanças na seleção brasileira. Isso não quer dizer que eu concordo, entendeu? Eu não tenho que concordar, então eu não concordo. Tite, dá uma chance pro Pedro, por favor, Tite. Dá uma chancezinha assim pro Pedro. Tenho certeza que ele vai arrebentar. Inclusive, na Copa. Inclusive, no jogo de ontem, Maria, eu preferia que o Tite tivesse entrado com o Pedro no lugar do Richarlison do que colocou o Gabriel Jesus. Sabe por quê? Muitas bolas alçadas na área. E quem, se você for olhar a questão de altura, o Pedro é mais alto do que o Gabriel Jesus lá. Pois é, e eu acho também que o atacante, quando ele vê que a bola não tá chegando até ele, ele tem que voltar um pouquinho pra buscar essa bola, sabe? Ele não pode ficar lá na frente esperando chegar, ele tem que voltar, porque às vezes ele sai de uma jogada um pouquinho atrás e chega até lá na frente, porque o atacante é isso. Ou faz uma tabela, né? O atacante é o cara que tem aquele gingado todo pra fazer um drible ali e sair de cara com o goleiro. Então o atacante tem também que se preocupar em voltar um pouquinho no campo pra quando a bola não tá chegando até nos pés dele. Como vocês gostam de falar da seleção brasileira? Eita! Olha só, mas deixa eu falar de uma notícia aqui que não é muito boa, que tá havendo uma gripe na seleção brasileira nos jogadores lá. Ontem, após a partida do Brasil, na zona mista do estádio, Vinícius Júnior falou sobre a situação de Neymar e revelou uma situação que preocupou os torcedores da seleção. Segundo Vini, Neymar ficou triste que não pôde, né, vir ao estádio, né, tá um pouco mal. Não só pelo pé, mas um pouco de febre também. Mas, né, torcendo aí para que ele se recupere o mais rápido possível. Durante a última semana, o atacante Antony não treinou por 2 dias devido a um mal-estar. Algumas informações também indicavam que Paquetá e o goleiro Alisson não se sentiram bem durante a semana. Por conta de todas essas notícias, durante, né, a entrevista hoje pela manhã, o coordenador da seleção, Juninho Paulista, esclareceu a situação e, antes de ser perguntado, já descartou a possibilidade de Covid nos jogadores. Segundo Juninho, não passaram nem perto de fazer teste. É, o presidente da CBF, Edinaldo Rodrigues, também falou sobre o assunto. A adaptação de cada um é que a gente imagina, né? É passageiro, é coisa rápida, que não tem trazido nenhuma dificuldade. Tenho convivido com eles no almoço, no café, no jantar, nos treinos. Não tenho visto nenhum tipo de reclamação. Todo mundo bem assistido pela nossa equipe médica. Nenhuma preocupação. Então, veio aí acalmar os ânimos o presidente da CBF também aí. É, a gente fica mais tranquilo, né? Mas mesmo assim, se tiver com gripe, que não seja Covid, mas uma gripe, deixa o corpo ruim. Com certeza. E aí o rendimento dele também não vai ser o mesmo. Com certeza não. Quando a gente tá com gripe, você fica mole, você quer ficar mais deitadinho, mais quietinho. É. E o rendimento não é o mesmo, né? Então, com certeza. A gente se preocupa sim, né? Tomara que seja aí passageiro mesmo, como eles disseram, e que não seja, não piore, né? Seja apenas um resfriado, uma mudança de tempo rápida. Tomara. É, porque tá num ambiente totalmente diferente do ambiente deles, né? Não só aqui do Brasil, mas também aí da Europa, enfim, cada um ali nos seus nos países onde jogam, né? E lá é um lugar quente pra caramba, né, velho? Parece que é um sol pra cada um. E climatizado, né? O tempo todo no calor e no ar-condicionado. No calor e no ar-condicionado. Então é 40 graus ou 18, entendeu? Isso mesmo. Isso daí acaba, né? Não tem imunidade que resista a tudo isso. Mas eu espero que essa notícia seja mesmo que só, é só uma gripezinha, porque a última vez que a gente ficou sabendo de alguma coisa que aconteceu na Copa do Mundo foi com um fenômeno e nós perdemos para a França na final. Pois é, assistindo uma repórter do Sport TV que estava no estádio de blusa, com blusa de frio, velho. Tipo, realmente lá é um ar-condicionado, o negócio é gelado, gela de verdade mesmo. É isso aí, mas vamos pensar que quem foi o primeiro que fez um gol com a letra qual? É R de Ronaldo Fenômeno e o Richarlison fez. E o Brasil foi penta. É isso aí.
Ô, Roseli, ontem, além do jogo do Brasil, tivemos também Portugal e Uruguai em campo. Foi, Gabriel. Depois do jogo do Brasil, aconteceu então a última partida da segunda rodada da Copa entre Uruguai e Portugal. O primeiro tempo do jogo foi equilibrado. Portugal teve um pouco mais de controle. Nuno Fernandes, que voltava de contusão, se machucou novamente e foi substituído chorando aos 40 minutos. E o primeiro tempo terminou em 0 a 0. Depois do intervalo, a partida voltou com Portugal criando chances. E logo aos 8 minutos, troca de passes da seleção europeia e cruzamento de Bruno Fernandes para a área, onde estava quem? CR7. Ele vai de cabeça, passa muito perto, mas não encosta na bola. Raspa no cabelo dele, viu, gente? Entretanto, é o suficiente para tirar o goleiro da jogada. 1 a 0 Portugal. Depois do gol, Uruguai equilibrou as chances. Aos 29 minutos, bola na trave da seleção sul-americana. Arrascaeta entrou no jogo e também teve boas chances, porém não adiantou. Aos 43 minutos, jogada de Bruno Fernandes com direito à caneta na entrada da área. E o jogador uruguaio cai com a mão na bola. O VAR chama o árbitro, que marca penalidade máxima. O mesmo Bruno Fernandes vai para a bola e marca o segundo gol dele. E no finalzinho, ele ainda mandou uma bola na trave. Porém, terminou assim, 2 a 0 para a seleção portuguesa. Agora, a segunda rodada da Copa chegou ao fim. No Grupo H, Portugal se juntou ao Brasil e França, como as três seleções que venceram os dois primeiros jogos e já estão classificadas para as oitavas de final, com 6 pontos cada. Lembrando a importância deste Grupo H, que define o adversário do Brasil nas oitavas de final. Bom, vamos lá, né, gente? Jogaço, foi um jogo bom, Uruguai e Portugal, eu ia falar Uruguai e Paraguai. Portugal. Foi um belo jogo. Foi. O Cristiano Ronaldo, como sempre, fez a diferença. Esse gol dele, se ele baixa meio centímetro do topete, não entrava. Porque foi assim, ó, raspou no topete mesmo, entendeu? É. Topete do poder. Eu acho que a bola ia entrar, porém... Raspou nele. O goleiro, ele tirou o goleiro da jogada, entendeu? Porque se ele... Ele tirou a concentração, né? Isso, eu não sei se vai nele ou não sei se vai no gol direto. Mas o gol foi do Bruno Fernandes, né? Tanto que depois foi visto lá que o gol foi dele mesmo. Primeiro foi dado para o Cristiano, depois foi refeito lá e foi pro Bruno. Mas ele joga demais. Demais. O CR7 é o CR7 e parece que tá despedindo, né? Porque última ele já tá Copa. Com 30 e alguns anos, né? Então já vai se despedindo. Pô, o cara pegou uma hora lá a bola, no fundo lá, foi o peito com o ombro, mas o cara joga demais. Joga. E teve uma também que ele matou uma bola no peito dentro da área, que a bola grudou no peito do cara. Tipo, ela não bate mesmo. E que ela bate e gruda. Isso, foi lindo. Como que pode? Que coisa maravilhosa. Nossa, é muito bom ver ele ver mata jogo a bola assim, de uma maneira tão fácil. Parece que é tão simples. Você simplesmente faz assim, a bola para. Gente, é maravilhoso. Os movimentos dele completos, maravilhoso. E essa jogada que você falou do gol, é isso mesmo. Se você olha a trajetória da bola, de qualquer maneira ela ia entrar. Isso. Mas ele pulou ali na frente, fez um... O goleiro deu uma assustadinha. Precisava e foi que foi. Ali. Com certeza. Ali, nossa, né? Até quando ele não põe a mão, o pé na bola, ele ajuda na jogada. É maravilhoso. É isso mesmo. E quem vocês preferem aí pra enfrentar aí o Brasil, enfrentar nas oitavas de final? Acho que vai Uruguai, ser... Gana ou Coreia? Eu acho que vai ser Portugal, viu? Eu acho que vai ser Portugal. Eu tava olhando aqui, eu dando uma analisada aqui. Pessoal falando, pode ser Uruguai, mas não. Eu acho que vai ser Portugal aí, o próximo adversário do Brasil, nas oitavas aí. Eu também tô achando que vai ser, mas não é o que eu queria, não. queria um time mais, né, assim, um Uruguai, Davi, um Gana. Gana, se bem que tá indo bem também, viu? Gana tá com 3 pontos e 6 Portugal. Agora tô jogando Holanda e o Catar, né? Tá 1-0 aí, né, Mari? Tá 1-0 pra Holanda. O Catar já se despediu, né, praticamente. O Catar só não vai embora porque tá lá, né, a Copa. É isso aí. Daqui a pouquinho voltamos com muito mais pra você no nosso Onda Esporte, no oferecimento sensacional da Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Você que tá construindo, tá reformando, dá um pulinho lá. Onda Oeste.
Pois é, estamos de volta por aqui. Eu, Gabriel Anderson, prazer estar contigo. Roseli Amorim, Marisol. Prazer. Beijo. Pois é, Roseli, terceira rodada da fase de grupos e o bicho vai apertando, a parada vai apertando o laço, velho. É isso aí, né? É isso mesmo. A partir de hoje começa a terceira e decisiva rodada da fase de grupos da Copa. Por isso, os dois jogos de cada grupo serão simultâneos. Serão duas partidas ao meio-dia e duas às 4 horas da tarde no horário de Brasília. No grupo A, o primeiro eliminado é o Catar. Com 0 pontos, as duas vagas para as oitavas serão disputadas entre Holanda, com 4 pontos, e Equador, com 4 pontos, e Senegal, com 3 pontos. Viu, pessoal? É, e tá acontecendo agora, então, Holanda já ganhando aí de 1-0 do Catar, né? O Equador tá eliminado. Equador e Senegal, né, jogando agora também, no mesmo horário. É isso aí. No grupo B, Inglaterra tem 4 pontos, Irã tem 3 pontos, Estados Unidos tem 2 e País de Gales tem 1. Todos têm chances de classificação, porém, Gales precisaria vencer a Inglaterra e tirar gols de saldo, viu, pessoal? Difícil, né? Difícil, a gente não acredita nessa vitória não. O que, que você acha? Quando você fica refém de gols ali, cara, aí é muito complicado, porque... tem que ser um milagre mesmo pra conseguir, né? E o time da Inglaterra tá que tá, né? Tá com a tocha acesa. Tá bem assanhados aí os caras. Então mesmo. No grupo C, a Polônia tem 4 pontos, a Argentina e a Arábia Saudita tem 3 pontos e o México tem apenas 1. Pra seleção mexicana passar, tem que vencer a Arábia Saudita e torcer pra Argentina perder pra Polônia. Também é pouco provável, né? Mas enfim... A gente também não achava que a Argentina perderia no primeiro jogo, né? Então, é pra Arábia Saudita, né? Que cada jogador ganhou um carrão aí, poxa! Pois é, gente, eles ganharam um carro de quase 4 milhões cada jogador. Então, acho que nada é impossível, viu, Mari? Mas eu acredito que vai dar Argentina aí, porque... né? A Argentina tem tradição. É, eu também tô achando que o México vai ter que voltar pra casa com um sombreiro e uma garrafa de tequila mesmo, pra se conformar, viu, vai pessoal? Lá comer um burritos. No grupo D, a primeira seleção classificada, a França, está com 6 pontos, a Austrália tem 3 pontos e a Dinamarca e Tunísia tem 1 ponto cada. Para a Tunísia e Dinamarca passarem, precisam vencer e então disputar qual tem mais saldo de gols para a segunda vaga do grupo. Também bem difícil, né? Também acredito que seja mesmo França e Austrália. Ai, essa França, meu Deus do céu, não sai do pé da gente. Mesmo quando ela não tá no nosso grupo, a gente tá com medo dela. Como é que pode isso? Não treme não, Mário. Vambora. Não tô tremendo não, pode vir. Pode vir, seus... croissants. Que aqui a galinha é caipira, rapá. Nós vamos mandar vocês lá pro bidê. Isso. Com sutiã. E lingerie. Boa. No grupo E, a Espanha tem 4 pontos, Japão e Costa Rica tem 3 pontos e a Alemanha tem apenas... 1 pontinho. Olha pra você ver como é que são as coisas. Que prazer, né? Falar aí, isso. Você vê, então. A Alemanha... Só com pontinho. Mas eu não sei não, eu acho que a Alemanha ainda pode correr atrás aí e vencer, viu? Olha lá, ó. Apesar do último lugar para a Alemanha passar, não é difícil. Os alemães têm que vencer a Costa Rica e torcer para a Espanha vencer o Japão. Isso daí são duas coisas que podem muito acontecer, né? Tem uma chance muito grande ainda deles conseguirem se classificar. Mas a gente tá aqui torcendo não, como diz o Gabriel, o nosso secador tá o quê, Gabs? O secador tá no talo aqui, meu amigo. Se tem 4 aí de velocidade, de temperatura, nós estamos nele. Na dança do Creu. É, isso aí. Ah, eu creio que a Espanha deve vencer o Japão. Agora... Eu também acho. Tem que ver a Costa Rica aí com os alemães. Não sei. Eu tô torcendo pra babar esse negócio aí, viu? Vamos lá. Pois é, eu vou torcer pra Costa Rica. É porque ninguém engoliu até hoje aquele 7-1, né? Então vamos deixar a Alemanha de fora, vamos torcer. E nem vamos engolir, né? Isso nunca. No grupo F, Croácia e Marrocos têm 4 pontos cada, Bélgica tem 3 e Canadá está eliminado com 0 pontos. A Croácia vai enfrentar a Bélgica na última rodada e quem vencer fica com a vaga. Enquanto o Marrocos enfrentará o já eliminado Canadá. Marrocos tá bem, viu? Tá jogando bem. Eu acredito que dê Marrocos e Croácia mesmo. Bom, vamos lá. O grupo G...
já tem o Brasil classificado com 6 pontos. A Suíça está em segundo com 3 pontos. E Camarões e Sérvia têm 1 ponto cada. As três seleções ainda podem conseguir a segunda vaga. Porém, a Suíça precisa apenas vencer para se classificar. É, eu acho que Suíça vence aí a Sérvia. E vai acompanhar o Brasil aí na classificação. O que você acha, Gabs? E o Brasil vai subir os pontos, porque ele vai ganhar de Camarões também. É bom o Brasil marcar uns gols a mais aí, para aqueles famosos saldos de gols. Isso, né? Se precisar lá na frente, né, Gabs? É, lá no juntar dos ovos, como se diz o bom mineiro, aí tem uns golzinhos ali para contar, né? É, se precisar, é isso aí. É isso mesmo. E temos ainda o grupo H, viu, pessoal? Também já tem a última seleção classificada, Portugal, com 6 pontos. Gana está em segundo lugar com 3 pontos e Coreia do Sul e Uruguai têm 1 pontinho cada. Mesma situação do grupo G, todos têm chance, porém, Gana depende só da sua vitória para ficar com a vaga. Pois é, eu tava falando aqui em relação ao Brasil enfrentar Portugal, mas eu tava conversando com o Daniel e ele falou assim, não, Gabriel, eu, no caso, enfrentaria o segundo do grupo. E aqui, tudo tá se formando para Gana continuar, já tá em segundo, né? Continuar em segundo e aí o Brasil enfrentaria Gana e não Portugal, sabe? Só corrigindo aqui, viu, pessoal, para você espectador e também ouvinte da Onda Oeste aí, para depois você falar, nossa, dá zero para ele, né? Mas é isso aí. É isso mesmo. E temos jogos de hoje também, viu, gente? Vocês querem saber? Vamos lá. Vamos falar dos jogos de hoje? Eu já tava olhando ali. Eles começaram agora meio-dia. Isso mesmo. Hoje ao meio-dia começou os dois últimos jogos do grupo A. O já eliminado anfitrião, Catar, entrou em campo com a líder Holanda, que já está praticamente classificada. Na primeira rodada, a Holanda enfrentou o Senegal, não apresentou um bom futebol, porém, venceu. Já na segunda rodada, contra o Equador, também jogou pior e novamente teve sorte de conseguir o empate, fazendo o seu gol no comecinho da partida. Por isso, com 4 pontos e 2 gols de saldo, só é eliminada se perder por mais de 2 gols de diferença para o Catar. E o outro jogo termine em empate. O outro jogo é a disputa da segunda vaga entre Senegal e Equador. O Equador está na frente com 4 pontos, enquanto o Senegal tem 2. Quem vencer essa partida se classifica. E no caso de empate, a seleção sul-americana fica com a vaga, a não ser que o Catar consiga vencer com 2 gols de diferença à Holanda, o que parece muito improvável. Já estão perdendo, inclusive. É, acabou o primeiro tempo, né? O Catar está perdendo de 1-0. Mas o Senegal tá ganhando de 1-0. A laranja mecânica aí não tá jogando bem, mas tá chegando, né? Tá indo com sorte ou sem sorte, a gente não sabe porquê, mas tá indo, tá chegando. Pois é, a Holanda tá vencendo por 1-0 e o Equador e Senegal tá 1-0 pro Senegal, viu? É isso aí. É isso mesmo. O que mais? Hoje às 16 horas também tem jogo. Isso, serão os jogos simultâneos do grupo B. Em um jogo com muito simbolismo político, Irã encara os Estados Unidos. O time americano mostrou um bom futebol nas suas 2 primeiras partidas, entretanto, empatou as 2, contra Gales e Inglaterra, por isso só se classifica se vencer. Em caso de empate, o Irã fica na frente. Apesar de ter perdido por 6-2 na estreia, a seleção asiática mostrou uma ótima recuperação, vencendo Gales em um bonito jogo. A outra partida do grupo é entre Inglaterra e País de Gales. A seleção galesa tem situação complicada. É a última colocada no grupo 1. Com 1 ponto. Para se classificar, tem que vencer a Inglaterra e torcer para o empate na outra partida. Já a seleção inglesa tem a situação mais tranquila. A única possibilidade de não se classificar é se perder para Gales, o outro jogo não terminar em empate e ainda perder uma vantagem de 6 gols de saldo. Ou seja, impossível, né? É. Impossível. É isso aí, pessoal. Sensacional são as informações aí da Copa, né? No Catar que tá rolando, né? Com muito calor, com muito frio, enfim. Pessoal... É frio perto do ar-condicionado, calor na rua e salve-se quem puder. É isso aí. E sem cerveja no estádio. E tomara que os jogadores aí do Brasil se recuperem rapidinho pra sexta-feira estarem lá lindos. Pois é, fortes, animados. Estamos todos torcendo para isso. Com, né? O pé calibrado. Para que todo mundo fique bem e se adapte aí o mais rapidamente possível, né? No Catar.
Pra... E o quê? O quê? Vitória? E uma boa recuperação do Alexandre também, O Alexandre, o Danilo e o Neymar, né? No, é isso aí. No PM aí, então. Eu acho que desses aí, o Neymar é o mais grave um pouco, assim, digamos, né? É, eu não sei, porque geralmente lesão no quadril também é problemático, viu? Na bacia. Na bacia. Ei, Roseli. Ah, eu sou veinha, tio. É isso mesmo. Então a gente torce pela recuperação de todos os jogadores aí. A gente torce também pro Brasil e pra sempre pra frente. Sexta-feira tem jogo, galera. É isso mesmo. Dale, Brasil. 16h. Vou ganhar o nosso bolão. Eu também quero ganhar. Eu divido com você. Tá bom. É isso, a Verinha tá aqui atualizando a gente. Senegal, 1-0 no Equador. Pois é, eu vi aqui, Verinha. Holanda, 1-0 no Catar. Beleza, obrigado. É, mas ainda tem a segunda, né? Segundo tempo aí. Agora tem a segunda etapa, né? Tem a segunda etapa. É isso aí. Um grande abraço pra vocês. Muito obrigado pela participação. Roseli, de volta aqui à nossa bancada. Amanhã a gente volta, então, a partir do meio-dia e meia, com mais informações. A gente conta tudo pra você em relação ao que com os acontecimentos de hoje, do jogo agora das 16 horas e também do jogo de amanhã, né, Roseli? Já sabendo quem Brasil vai encarar, então, ai, né? Ai, ai, ai. Valeu, Mari. Valeu, Gabriel. Valeu, Roseli. Muito obrigado a todos vocês que estiveram aqui com a gente desde de manhãzinha e você também que chegou agora. Beijo! Valeu! O próximo na parada é o nosso querido André Pança com Tamo Junto, aqui na sua! Onda.